Olá, como vai? É doido, tio. Qual é, motorista? Tá maluco? Olá, tudo bem? Ou, tá transportando a mãe não, hein? Obrigado, motorista. E aí, motor, tudo bem?
Motorista, vai devagar, tá correndo por quê? Você é doido, tio? Esse motorista não sabe dirigir, não. Ô motorista, pisa devagar no freio. E aí, motor, beleza? Um ótimo dia pra você. Parece que esse motorista não sabe dirigir. Opa, motorista, cuidado! E aí, amigão, beleza? Ei, tudo bem?
Olá, motorista. Epa, comprou carteira, motorista? Obrigado, motorista. Epa, que absurdo! Abriu a porta de trás aqui. Ô, tá maluco? Opa, tudo bom?
Ô motorista, você comprou carteira? Foi? Valeu, motor. E aí, rapaz? Tranquilo? Cuidado, você não tá levando carga não, hein?
Ô, a gente não vai deixar esse barato não, tá maluco? Ô motorista, pisa devagar no freio. Carregando sua mãe, não. Piloto? É Fórmula 1? Thank you.
Até mais, cara. Você, motorista. Motorista, tá lembrado vai que tá carregando gente, né? Não está carregando boi não, seu animal. Desse jeito eu vou acabar morrendo aqui atrás. Ô motorista, acordou de mau humor hoje, é? Vai devagar, cara.
Ô, a gente não vai deixar esse barato não, tá maluco? Motorista, mais devagar, por favor. Ô, que isso, cara? Tá maluco? Motorista, freia devagar aí, tu não tá com pedra no pé não.